Fala galera, beleza? Vou gravar um vídeo aí do meu novo som que eu acabei de comprar. É um Sony, é o MHC GPX 555. Eu comprei esse som aqui, ele é importado e o pessoal fala aí, a galera reclama aí que diz que o Sony não é bom de som. E eu gostei muito desse aqui, ele é 1800 RMS, 3 caixas de som, bate muito forte, os graves é bem reforçado. Então vou mostrar um pouquinho dele aí pra vocês aí, ó. Veja o som dele aí. Veja não, né? Ouça aí.